Fala, Rovai, o editorial do Fórum 11:30. E novamente, voltamos ao tema quente, né, da disputa presidencial, a chapa Lula e Alckmin. Por quê? Porque se já estava quente, esquentou mais. Mas antes de falar disso, eu quero pedir encarecidamente a você que assiste o Fala Rovai, programa que vai ao ar às 15 horas todos os dias. Muitos de vocês não estão se inscrevendo no canal da Fórum. Não custa nada, só se inscreve. Evidente que se você puder ficar membro do canal da Fórum, vai um beijo do gordo aqui para todos vocês. Mas, enfim, não precisa ser, não pode ser inscrito. O fato é o seguinte. Hoje, duas notas, uma no Globo, da André Sadi, e outra na Folha, da Mônica Bergamo, tiveram mais ou menos os mesmos elementos. A Mônica Bergamo disse batido o martelo, ou seja, pá, fechou, né? A chapa Lula e Alckmin, só se aconteceu uma tragédia, segundo a Mônica Bergamo, está consolidada, e eles deixariam para anunciar lá para março, abril, para que os ataques não viessem antecipadamente. O Alckmin sai do PSDB, vai definir seu futuro, tende a ser o PSB, mas não necessariamente. Não necessariamente. A André Sadi disse a mesma coisa, né, que a chapa está consolidada, é 99% de chances de estar firmada. Domingo, né, neste domingo, no Rubaiá, vai ter um jantar promovido pelo Prerrogativas. Quem serão os destaques do jantar? Lula e Alckmin. Aí você me diz o seguinte, mas o Prerrogativa se convidou, eles podem ir, não é assim. A questão é a seguinte, se porventura o Lula fosse convidado, vocês acham que a primeira coisa que ele me pergunta, o que vocês estão armando? Você acha que não iam dizer os advogados, a maioria, defender o Lula nos processos de lawfare, não iam dizer a ele que estariam convidando o Alckmin também? Se do outro lado do telefone o Lula dissesse assim, peraí, se vocês convidarem o Alckmin, eu não vou, porque isso vai gerar especulação. Vocês acham que os advogados que estão organizando convidariam o Alckmin? Não. Evidentemente que o Lula disse, pô, convido o Alckmin. Ô, companheiro, pode convidar o Chuchu. Tem problema nenhum, não. Chuchu é do bem, chuchu é nosso. Rovai, mas isso são suposições evidentes. Análise política se faz também com base em suposição. Eu estou supondo que houve uma consulta ao Lula para convidarem o Alckmin ou não para o jantar do Prerrogativas. Essa é a questão. Primeira questão. A segunda é que ontem eu também conversei com algumas pessoas aqui de São Paulo, né, mas que estão construindo e participando do debate dessas articulações que envolvem o nome do Alckmin. E, primeiro, é importante registrar o seguinte, que todas elas me disseram claramente que o Haddad é candidato a governador. Não existe possibilidade, nesse momento, de ele sair ao Senado. Esta pauta não está em debate. Houve essa especulação a partir de uma nota publicada ontem no Correio Brasiliense, que o próprio Haddad desmentiu. Essa é a primeira questão. Segunda, que o Márcio França já estaria aceitando a possibilidade de não ser o candidato a governador por conta das pesquisas que ele tem recebido. O Márcio França
estaria nessas pesquisas, em algumas delas, aparecendo atrás do Boulos. E qual é o receio? E qual tem sido o argumento daqueles que conversam com o Márcio? Se sai o Márcio e não sai o Haddad, o Boulos pode ir ao segundo turno e o Márcio França ficar de fora. Existiria esse risco porque o eleitorado petista partiria para a janeadinha do Boulos. Então, o Márcio França estaria disposto a conversar sobre uma candidatura ao Senado ou mesmo uma candidatura à presidência da Câmara, desde que houvesse um compromisso que o Lula eleito, ele seria, estaria pelo menos entre os nomes a ser debatidos para ser o candidato do governo à presidência da Câmara. Esse papo da presidência da Câmara com o Márcio França vem sendo debatido há ainda muito que cuidadosamente, inclusive porque, evidente, né, vai depender da composição da Câmara, vai depender das articulações, do que vai ter que se entregar a partir dos aliados. Eleição da Câmara não se faz um ano antes sequer da eleição presidencial. Não faz sentido. E o Márcio França também não é tonto e sabe que isso não vai acontecer. Mas colocaram isso. E, além disso, a Di, ele aceitando, né? Aí é uma conversa que ele teria dentro do PSB, porque o PSB tem interesses em outros estados para fechar rápido a aliança com o PT e para ter o Alckmin de vice, entre eles Pernambuco, Espírito Santo, Rio Grande do Sul, com Beto Albuquerque, que é mais tucano do que PSBista. Eles têm interesse em fechar alguns apoios e, se o França abrisse mão, poderia se tornar, fechar um consenso no PSB de que ele, então, seria indicado para algum ministério no caso de o Lula vir a ser eleito presidente da República. Ou seja, as conversas, e aí a Mônica Bergamo e a Bela Megali têm razão, as conversas esquentaram nos últimos dias, tanto dentro do PSB, como dentro do PT, como na articulação mais próxima do ex-presidente Lula. Inclusive, daqui a pouco vai estar aqui o ministro ex-ministro Franklin Martins, e a gente vai perguntar isso a ele, evidentemente. O fato político dos próximos dias tende a ser o debate sobre essa chapa. Bom, para ir finalizando, o Franklin já chegou também. Tá. Para ir finalizando, o debate do PT está quente. Mas, dentro da bancada do partido, dentro da burocracia, dos dirigentes partidários, há hoje um vento muito mais a favor da aliança do que contrário. Tem ruídos, evidente, tem inclusive aqui no nosso chat. Há muita gente, como a Flávia, como pessoas que a gente admira aqui, que nos assistam sempre conosco, que são contra. E, evidentemente, essas pessoas vão se posicionar. E tem o Rui Falcão, que é contra, tem o Genuíno, que é contra, tem o Breno Altman, que é contra. Muita gente contra. Mas, hoje, eu estou dizendo assim, há uma maioria clara entre os dirigentes partidários e na bancada de que essa aliança seria boa para governar. Por que que eu estou frisando para governar? Porque não há ilusão desse grupo, que é majoritário hoje, de que seria uma aliança que traria muitos votos. Mas ela baixaria o fervor para um novo governo, né? Que não sai, que teria um sinal muito claro, né, de que ele seria um governo de reconstrução nacional e de pacto democrático, evidentemente, com um programa alinhado ao que o governo Lula já apresentou nos seus dois mandatos. Enfim, domingo nós vamos fazer uma cobertura ao vivo do jantar do Prerrogativas. Eu vou estar lá e eu vou trazer, evidentemente, mais novidades, tanto no domingo
quanto na segunda-feira para vocês. Era esse o Fala Rovai de hoje. Beijos, beijos e beijos a todas, todos e todes.